Meu pai me ensinou que quando a gente faz a coleta do cipó, a gente não faz toda a coleta 100% dela, mas sim 60% a 80% dela, para que a nova geração daquele cipó fortaleça, venha de fato mais resistente e mais forte, e de fato mais digamos, fortalecido. Se eu fosse cortar fora do tempo, até a raiz dele ia secar. Né? Mas como que foi cortado no tempo certo, quando ele foi lá é uma montanha de cipó assim no momento e tal. Então é um sonho da gente que a gente vai manter cuidando, né? Dentro dessa, em cima dessa nossa terra. Essa aqui para nós era futuro na época. Essa aí era o companheiro de futuro numa época, porque ele trazia fruta para os nossos filhos dentro da cabana e trazia novamente álcool caro para dentro da cabana para nossos filhos. E hoje, o que acontece hoje? O povo cresceu, povo português cresceu, hoje nós temos que comercializar, vender e cobrir a necessidade dos nossos filhos. Hoje nós temos que vender esse trabalho para nós manter nossos filhos, para nossos filhos não passar fome. Eu tenho dos maiores certezas daqui 20 anos, 30 anos, depois que novamente os portugueses tirar os calipos deles, nós vamos ter novamente material-prima aqui dentro. Vai ter uma mansão de material-prima aqui dentro no momento.